apareceram 6 patos, ontem para hoje, 6 patos diferentes. Desapareceram 6? Como? Desapareceram 6 patos. É assim, mais ou menos. Tenho já uns 2 ou 3 meses. Estou para mais um lugar. Eu estou aqui ontem, mas tem ali que está aqui. Ali está só 3. Eu estou a ninhada de tudo. Bem, hoje vou. Uma ninhada de tudo. E o que é que tens para aqui? Os outros eram maiorzinhos.
tirei, consegui fazer, examinando a água. Não é pimba esta. Oi.
Let's go.